Amigos da TV Serra, quero cumprimentá-los, é muito bom estarmos juntos. Nos encontramos aqui para mais uma entrevista do dia. O nosso programa aqui na TV Serra, canais 26 e 526 da NET, que trata das questões, dos assuntos do cotidiano de Farroupilha. Nossa gente se vê aqui. Eu tenho a alegria de receber no dia de hoje para a entrevista do dia a extensionista-chefe do escritório municipal da Emater Ascar RS em Farroupilha, a Márcia Inês Berti Jorge. A Márcia será nossa convidada no primeiro segmento do programa e logo daqui a pouco teremos também outra convidada. Está chegando a hora de mais um encontro municipal dos clubes e mães de Farroupilha. O 18º encontro dos clubes e mães de Farroupilha acontecerá neste domingo no Centro Comunitário Luterano de Farroupilha, aqui no centro, e é uma promoção que vem sendo trabalhada, desenvolvida pelo Clube de Mães Esperança do Amanhã e com o apoio da Emater também e, claro, de outras estruturas. Daqui a pouco nós vamos divulgar também a programação, enfim, as mães de Farroupilha mobilizadas para o seu encontrão, assim também denominado e chamado. Márcia, te agradeço pela presença aqui nos estúdios, por ter aceito o nosso convite. Muito bom te receber. Tenho certeza, será a primeira de tantas vezes de sua vinda aqui nos estúdios da nossa TV Serra. Seja bem-vinda, tudo bem? Eu que agradeço, agradeço poder estar aqui falando mais uma vez sobre esse trabalho que vem de muitos anos e chegamos ao 18º Encontro Municipal de Clubes de Mães. Com certeza. Márcia, eu gostaria até que você nos proporcionasse também um breve histórico sobre a trajetória, enfim, do Encontro Municipal dos Clubes e Mães de Farroupilha. Eu me recordo ainda das primeiras edições, eu entrei, já tinha duas ou três edições transcorridas, mas depois tenho acompanhado quase todas as edições e é sempre um momento muito especial de envolvimento, de reunião, de alegria dos diversos clubes de mães que temos no município, muitos no interior, mas também alguns clubes nos bairros da nossa cidade e outros grupos de serviços. Quando foi criado o Encontrão no passado, quais eram os seus propósitos? Eles continuam alinhados com o momento? Sim, nesses 18 anos de trabalho, ele começa, esse trabalho começou no ano de 2001, e ele teve o principal propósito de reunir as mulheres para uma confraternização. Mas percebemos que a confraternização era muito pouco, porque nós sabemos que muitos dos munícipes não conhecem a sua própria comunidade no sentido da extensão dos bairros e do município no total, bairros mais interior. Porque nós temos o nosso município, a grande parte do município formada pelas comunidades do interior, sendo o centro reduzido nos seus bairros. E por isso, então, nós começamos a levar os clubes de mães, ora para o interior, ora para os bairros, para nós fazermos os passeios turísticos e assim conhecermos as realidades, as potencialidades do interior e de cada um dos bairros, aonde nós já realizamos os encontros municipais de clubes de mães. Buscando sempre a integração, também um grande pilar. Isso, a integração, ela faz com que as pessoas se conheçam. Eu conheço o nome de um clube de mães, mas eu tenho que saber, vou dar um exemplo, Clube de Mães Unidas na Amizade. Nós temos que saber que esse grupo e mora, reside, desenvolve as suas habilidades, suas potencialidades, seu emprego, o seu serviço, a sua produção diária, lá na Linha República. Mas aonde fica a Linha República? Com quem faz divisa a Linha República? O que é que produz a Linha República? Quais são as potencialidades que eu tenho na Linha República e que eu posso, com isso, através da convivência, aprender e ir buscar mais subsídios lá na Linha República? Bom, esse é um dos exemplos e assim nós passamos ao longo dos anos falando de cada um dos lugares onde nós fomos. Quando tivemos o encontro no bairro São José,
o Clube de Mães Estrela Guia, nós falamos sobre o histórico. Quando foi fundado o bairro São José? Por que que ele foi fundado? A ligação com o Clube de Mães. É. Qual é a história dos moradores? Por que que começou esse bairro de operários naquela época, nos anos 70, e por que que é que foi que ele se desenvolveu? Então é todo é um projeto turístico, cultural, de solidariedade, entrosamento. Por que solidariedade? Porque muitos dos recursos que saem do resultado final do trabalho também vão ajudar alguma entidade. Com certeza. Passando por Nova Milano, passando pela linha Miller, pelo Farrapos, por Nossa Senhora das Graças também, Nossa Senhora de Monte Ibérico. Bom, foram tantas comunidades. Já teve, Márcia, todos os clubes tiveram a oportunidade de sediar pelo menos uma vez o Encontrão? Sim. Quando nós chegamos no ano de 2011, nós nos reunimos e perguntamos. Começou em 2001. Em 2011, nós fizemos um balancete. Quem daqui por diante serão os próximos grupos que acolherão o evento e quando nós terminaremos com o nosso evento? Já pensamos nisso. E nesse pensamento nós marcamos que esse evento iria até o ano de 14º encontro. Só que quando chegou o 14º encontro... Surgiram outros clubes. Surgiram outros grupos. O 14º foi no bairro Monte Pascoal. Sim. E lá elas disseram, epa, não, tem outros grupos que gostariam de fazer, que querem fazer. Então nós demos prosseguimento com os outros grupos e fizemos então esse trabalho de buscar os próximos grupos para fazermos a relação. Nós chegamos ao 18º encontro com um grupo recém-formado. Esse recém-formado foi formado no dia 7 de dezembro, do ano de 2018. 7 de dezembro do ano passado. 7 de dezembro do ano passado. Que é o Clube de Mães Anfitrião. Que é o Clube de Mães Anfitrião. Então, nós estamos trabalhando com elas porque é o primeiro evento que elas estão organizando. Nunca organizaram nenhum chazinho. Organizaram já é um teste de fogo, hein? É um teste de fogo. E eu disse a elas, gurias, senhoras, não é fácil. Mas vamos lá e nós estamos dando todo o apoio, estamos tendo todo o apoio necessário de muitas pessoas para realizarmos esse evento. Mas vou dizer que não é fácil. Com certeza. Márcia, até o telespectador pode estar se perguntando, porque a Márcia faz parte da Emater há muitos anos, trabalha aqui em Farroupilha há mais de 20 anos também. Qual a ligação que a Emater, o Escritório Municipal da Emater, Ascar RS, tem com os clubes e mães? É um também dos pilares, é uma das frentes de trabalho na área da extensão que a Emater precisa desenvolver no Rio Grande do Sul? Sim, eu trabalho, a minha área de desenvolvimento de um trabalho é na área social. A Emater, constituída juridicamente, nós somos uma empresa que o nosso nome jurídico é Ascar. O primeiro parágrafo lá do nosso estatuto diz que a Emater é uma entidade de assistência social, que ela não cobra a prestação de serviços e os recursos que são voltados para a Emater RS Ascar, esses recursos vêm de trabalhos que são gerados pelo contribuinte, recursos financeiros, e que é pago através dos impostos públicos. Os nossos soldos, eles vêm são aprovados pela Assembleia Legislativa, nós temos convênio a nível municipal e outros convênios a nível também federal. Bom, a Emater ela se divide em área econômica e área social. Nossa constituição dentro do escritório municipal são dois engenheiros agrônomos, a extensionista na área social, que é a minha pessoa, que também há 9 anos sou chefe do escritório municipal, com essa também esse cargo a ser desempenhado, além da área social, e temos um auxiliar administrativo que nos ajuda também. Só que nós, além de sermos um escritório municipal, nós temos todo o aporte dos escritórios do escritório regional, que fica em Caxias do Sul,
que tem um corpo técnico e um corpo técnico do escritório central que está estabelecido em Porto Alegre. E nós também podemos ter a parceria de vários colegas de outros escritórios, tanto de municípios diferentes, quanto de escritórios regionais, que são 12 no estado do Rio Grande do Sul, e um central, que é o de Porto Alegre. Qual a importância, porque não é todo município que tem esse encontro municipal dos clubes de Irmãs de Farroupilha, de que forma a Emater regionalmente, via escritório regional de Caxias do Sul, vê o encontrão aqui em Farroupilha? Vê com bons olhos? Muito bons olhos, porque nós temos dentro do nosso planejamento, que todo ano nós fazemos um plano operativo, e esse plano operativo, ele desenvolve ações. Temos várias ações onde podemos relacionar o encontro de clubes de mães. A promoção da cidadania, a organização social, a organização rural, a segurança alimentar, a valorização do meio ambiente, o turismo rural, o turismo do nosso município. Eu poderia falar sobre várias questões que nós abordamos, inclusive neste encontro que nós temos agora. Nós vamos aproveitar a situação do encontro de clube de mães, que nós estamos lá reunidas, e vamos divulgar um trabalho, um seminário, um encontro de rastreabilidade que vai acontecer no dia 1º de novembro na Câmara Municipal de Vereadores, com nossos parceiros, para falar sobre rastreabilidade dos alimentos que nós consumimos. Rastreabilidade dos alimentos. É. E a tecnologia chegando até na área alimentar. Nós estamos aproveitando, vamos falar dos alimentos dentro do encontro de clube de mães. Nós também, junto ao encontro de clube de mães, naquele momento, nós vamos falar de uma reunião que nós vamos ter em quatro comunidades diferentes, que será juntando quatro comunidades, Linha Machadinho, São João, Linha Eli, Linha Miller, que vai acontecer no dia 17 de outubro, quinta-feira à noite, às 20 horas, no Salão da Comunidade, para fazer quatro planos de trabalhos nessas quatro comunidades, oportunizando aquele encontro. Então, o encontro de clubes de mães, nós usamos para a confraternização e, ao mesmo tempo, levarmos outros trabalhos a serem desenvolvidos. E olha a riqueza de cada encontro tem a sua peculiaridade, a sua característica e geralmente está muito ligado à história da comunidade onde está inserido o clube de mães que recebe todos os demais clubes para o encontro municipal. Geralmente a questão da decoração, o cardápio que é oferecido também, tudo isso está muito alinhado e sintonizado com a trajetória do clube de mães, né? Isso. Esse clube que está recebendo o encontro, que ele recebe, é um presente que ele ganha, para ele mostrar as suas potencialidades, o seu histórico. Esse grupo recém-formado, o convite que tu tens à mão, ele vem de um trabalho que essas senhoras estão fazendo, que é recolher materiais recicláveis, vendê-los, e com a venda deste material, elas vão fazendo outras ações. A venda dos materiais que já foram recolhidos, elas recolheram determinada cifra de dinheiro, o qual pagou o convite, a confecção do convite, todo o gasto do convite do encontro de clube de mães, e além disso vai pagar a filmagem e as fotos durante o dia. Então elas fizeram um trabalho de educação ambiental, que no dia do encontro de clube de mães, nós vamos falar sobre o processo de educação ambiental. No nosso município nós temos há muitos anos a questão da separação do lixo. Então, se eu separo o lixo, eu também posso atribuir a outro grupo a venda desse material para que elas tenham mais recursos. Então, elas são um exemplo a ser seguido, que o lixo virou lixo nas tuas mãos. Olha só, o reaproveitamento, enfim, a forma como que o Clube de Mães também trabalha, Clube de Mães Esperança do Amanhã, do bairro América, veja bem, a partir do lixo, criando as possibilidades
financeiras para viabilizar o encontro municipal que acontece nesse domingo, dia 13 de outubro. Aliás, o encontro municipal está dentro do calendário oficial de eventos do município de Farroupilha, né, Márcia? Sim. Quando nós falamos nesse evento, dissemos assim que ele é um encontro municipal de clubes de mães, é porque ele vem de uma lei. Lei 2876, que designa que nós temos no nosso município a junção de mulheres, tanto do meio rural quanto do meio urbano, que se juntam para ter uma confraternização e uma troca de experiências, para que elas assim construam no seu histórico e no histórico da sua comunidade uma nova página da história do encontro de clubes de mães que passou por lá. E também está no calendário de eventos, na Lei 18.000, sendo que todos os anos esse evento acontece. Antes tu me perguntavas, quem serão os próximos grupos? Como surgiram novos grupos? O ano que vem nós já temos o candidato para o evento, que será o Clube de Mães da linha Boêmios, que é o Jardim das Rosas, que vai sediar o encontro. No próximo ano, nós ainda não sabemos, só que tem que ter uma preparação de vários meses para que a gente consiga fazer um encontro que ele começa às 9 horas da manhã, ou antes ainda, para quem sai de casa, antes das 8 horas, e ele se estende até às 17 horas. 17 horas, com certeza. Eu quero aproveitar também, Márcia, depois a questão do evento em si, do próprio domingo, a presidente do Clube de Mães vai falar com a gente, mas logística de transporte, haverá ônibus, linhas de ônibus partindo de comunidades base do interior, comunidades polo? Sim. O evento esse ano é no Centro Comunitário Luterano, da Igreja Evangélica Luterana, aqui no centro da cidade, ao lado do Largo Carlos Fetter. E pelo fato do evento ser no centro da cidade de Farroupilha e as pessoas conhecerem a localização, a grande maioria do público irá de carro. Uhum. Os grupos se organizaram e irem com seus carros próprios. Caravanas de carros. Isso. Só que nós teremos 6 ônibus, transporte coletivo, como é um evento municipal. Este evento, ele passa a ser o transporte custeado pelos recursos públicos da administração municipal, da prefeitura municipal, como vem sendo feito desde o ano de 2004. Com onde certeza. Houve a aprovação da lei. Aprovação da lei pela Câmara Municipal de Vereadores. Com certeza. Márcia, quero te colocar a palavra final à tua disposição. Logo em seguida eu vou conversar também com a representante do Clube de Mães Esperança do Amanhã, que está com a gente aqui nos estúdios. Mas enfim, fique à vontade para o teu recado final. Ainda tem ingressos, o teu convite para que as mães também aproveitem esse momento que é único, acontece uma vez por ano o encontro. No dia de hoje nós temos já vendidos 400 ingressos. Nós sabemos que todos que organizam eventos sabem que são nos últimos dias, na última semana que se colocam mais ingressos. Nós não queremos um evento com muitas pessoas, no sentido de o espaço não ser agradável. Nós queremos mesas com poucas cadeiras, com bastante espaço para as pessoas conversarem, para se mobilizarem, para terem local para dançarem. Isso nós temos nesse Centro Comunitário Luterano. Claro que nós, até no sábado, nós estaremos comercializando ingressos. Nós agradecemos a todos que nos ajudaram, a ti, que sempre nos ajudou, só um ano, desde que tu estás conosco, que tu estás sempre conosco, que tu falhaste, esse ano tu estarás na parte da tarde, e entra em contato então comigo ou com a dona Helena no escritório municipal da Emater, que nós estaremos comercializando os ingressos até o sábado.
Com certeza. Obrigado, Márcia Inês Berti Jorge, chefe do Escritório Municipal da Imater Ascar RS, que esteve conosco nesse primeiro segmento do programa Entrevista do Dia. Vamos para o nosso intervalo comercial e em seguida a gente volta falando sobre o mesmo assunto, mas conversando então, contando com a presença aqui da representante do Clube de Mães Esperança do Amanhã, que é o clube anfitrião do 18º Encontro Municipal dos Clubes de Mães de Farroupilha. A gente volta em seguida. Juntos nossa gente sonha, juntos nossa gente cresce. Juntos nossa gente educa, nossa gente inova e se fortalece. Acreditamos na cooperação e na força da cocriação para gerar uma conexão entre sonho e realização. Fazer o bem com nossa região, ser a gente da transformação. Plantar, construir e caminhar, então todos juntos na mesma direção. Sicredi Serrana, juntos nossa gente vai mais longe. Ô velho, tá difícil pra ler esse jornal, tô enxergando muito pouco, minha velha. Eu preciso me comprar uns óculos, minha velha. Mas vai lá no Mercadão dos Óculos. Qualidade com preço justo você só encontra no Mercadão dos Óculos. Olha, velho, que coisa linda que tá passando por aí. Bonita. Rede de óticas Mercadão dos Óculos, Farroupilha, na Júlio 852. Abit, como você já conhece, é a internet banda larga para navegar em velocidade turbo. Agora a Bitcom também tem a melhor TV por assinatura, com mais de 240 canais e um acervo com mais de 25 mil títulos para assistir a qualquer hora. E aí, qual você escolhe? As duas, claro. Bitcom TV e internet é multiplataforma e multicanais. Mão na internet, olho na TV, viva conectado! Já estamos de volta com o programa Entrevista do Dia, o nosso fato jornalístico do momento em evidência aqui na programação da nossa TV Serra, canais 26 e 526 da NET em Farroupilha. Sempre o que movimenta a nossa comunidade, o nosso cotidiano é pauta na nossa programação. A entrevista do dia hoje agora conta aqui nos estúdios com a presença da presidente do Clube de Mães Esperança do Amanhã do Bairro América, a dona Ilena Bongiorno da Maia, que é a nossa convidada, depois da apresentação do primeiro segmento com a presença da Márcia Inês Berti Jorge. Agora nada mais justo do que nós ouvirmos então e conversarmos com o Clube de Mães que está organizando o 18º Encontro Municipal dos Clubes de Mães de Farroupilha. Dona Ilena, fico muito feliz, obrigado pela presença aqui nos estúdios. Tudo bem com a senhora? Tudo. Eu que agradeço a oportunidade de estar aqui para nós divulgar esse nosso evento que tem esperança de ser um bom evento, e agradar a todo mundo. Com certeza. Bom, antes de falarmos do evento, me fala um pouquinho sobre a história do Clube de Mães Esperança do Amanhã do Bairro América. É um clube de mães que ainda não completou o seu primeiro ano, né? É, começou no dia 7 de outubro de 2018. Então, é pouco tempo que a gente formou esse grupo. Então, nós resolvemos se unir para a gente fazer as coisas sociais que dá oportunidade para as pessoas também se encontrarem,
se conhecerem e fazer um trabalho social na comunidade e com outras pessoas também. São muitas associadas que integram o clube? É 17. São 17. Todas elas ali residentes no bairro América? Todas residentes no bairro América. Vocês vinham pensando nesse clube já há algum tempo? Antes de fundá-lo, lá em dezembro do ano passado? Nós ficamos pendente porque já existe um outro grupo lá. Então, sim, a gente começou a fazer parte do outro grupo primeiro. Mas então, devido a um transtorno que ocorreu, daí a gente fez esse novo grupo. Esse movimento que criou o novo grupo, então. Isso, é. Sim. Então, para ser um grupo de clubes de mães realmente que cumpre com as suas obrigações, com os eventos sociais, com tudo de acordo que é o restante dos grupos. E logo ali na frente vem a notícia que a Márcia traz, o convite para vocês sediarem o Encontro Municipal dos Clubes de Mães de Farroupilha. Foi um pouco difícil dizer que sim para a proposta? A gente estava com o pé atrás, porque é um evento de abrangência grande. Grandioso, grandioso, né? É, então, assim, eventos a gente é acostumado a fazer, mas não desse porte. Sim. Então, ali, a gente meio que ficou meio com o pé atrás, mas na medida do possível foi enfrentando para não deixar morrer esses encontrão. Inclusive, já nós pegamos com que era para ser num outro grupo. Havia um outro clube de mães aqui do município que havia, num primeiro momento, se colocado à disposição para sediar o evento, isso, né? Que daí... Esse encontrão é sempre de um ano para outro. E aí, em março, esse clube de mães entendeu que não teria condições de organizar, né? E vocês entram na jogada depois de março, né? Isso. Então, nós tivemos pouco tempo, mas nós já agradecemos o restante dos clubes de mães, porque apoiaram bastante a gente. Uhum. E até como a Márcia falou, então, como a gente não começou com nada... E vendo que precisava falar para as pessoas que tem que ter a reciclagem do lixo, que é bom separar o lixo para não tudo ir no aterro, misturar. Então, os outros grupos também estão ajudando nós com esse trabalho do lixo. Então, a gente está trocando esse lixo com... financeiro. Financeiro, então, certo. E daí a gente consegue fazer as coisas. Além da questão ambiental, que a gente não consegue medir o quanto vale, né? Porque isso tá, é lixo que está sendo retirado, o resíduo que está sendo retirado do meio ambiente, né? Isso. Mas o 18º Encontro Municipal dos Clubes de Mães de Farroupilha, tenho a alegria de ter o convite em minhas mãos aqui, terá uma vasta programação neste domingo, dia 13 de outubro, no Centro Comunitário Luterano de Farroupilha, com a programação que vai ter então o seu início já a partir das 9h30 da manhã, 9h30, e depois vai com diversas atrações até o final da tarde, até as 17h. Dona Helena, eu gostaria que a senhora apresentasse agora detalhadamente qual é a programação que a senhora, juntamente com todas as suas colegas associadas, prepararam para este dia festivo. Na abertura, então, vai ter o café da manhã, que daí na chegada dos clubes, e mais pessoas que vão participar. Então, vai ter o café da manhã, vai ter uma mateada também para aproveitar e trazer a cuia e a bomba, que a erva e a água vai ter lá. Então, para a gente ficar mais... com tranquilidade, para ter esse dia bem confortável para todos. Certo. Depois vai ser seguido, então, o protocolo, mais a pastora, daí teremos, vai ter um culto. O culto, a missa, né? Isso. Vai ser, então, um culto evangélico, é isso, né? Isso, vai ser uma pastora, então, que vai a fazer. A pastora Paula. Paula Negleu, né? É. Isso, tá? A pastora Paula. Depois, o protocolo, então, com as... manifestações das autoridades presentes, é isso? Isso. Depois vai ser servido o almoço, tem rifão,
Daí, à tarde também, a pedido que querem dançar, vai ter música. Tem que ter um arrasta-pé. Tem que ter um arrasta-pé. E... A Márcia gosta de dançar, por isso que tem que ter um arrasta-pé, né? É, e daí às 15h30 vai ser servido de novo mais um café da tarde com biscoito, grostoli, cuca, salgados. Então... Esse café da tarde é o mais completo. Aquele da manhã ele não vai ter tantas opções como terá nesse da tarde. Isso, né? Esse da tarde. Vai ter brincadeiras, vai ter surpresas lá no dia também. Então a gente já está se programando para fazer essas brincadeiras, essas surpresas de cada momento, para nós interter bem as pessoas que vão participar. A gente convida ainda quem não está com ingresso, que queira participar. É muito bom, vai passar um dia... mas não é só mãe. Eu digo assim, costumo dizer que é um programa de família, que é para participar a família. Vai marido, vai filhos, vai a esposa, que daí como participante do clube, mas ele é aberto a todos. Então, para ter... É uma oportunidade também da própria família ficar ali junto. Se encontrar. Se encontrar e ficar junto. Então, não precisa exatamente ficar a manhã inteira lá até de noite sem poder sair. Mas a gente tem o controle também de... Pode sair, dar uma saída, depois volta sem problema nenhum. A gente já está programando para esse controle também. E o almoço, o cardápio do meio-dia, qual vai ser? O almoço, se não me falhar a memória, vai ser carne de porco, galeto, massa, espaguete, massa, espaguete, salada, maionese, salada e pão. Saladas, não sei bem exatamente, mas saladas e perfeito, pão. Perfeito, certo. O ingresso, os ingressos estão sendo vendidos ao valor de? R$45. R$45. Ainda tem ingressos, né? Ainda a Márcia tem. Falava que tem em torno de mais de 400 ingressos já colocados. É. Vocês têm a capacidade, ingresso até 500, 600 convidados? Pode vir, se aparecer pessoas ali. Só bem em cima da hora, no domingo, nós não vamos poder ter para poder preparar. Certo. Senão as até o sábado é possível, até né? Até o sábado é possível. Certo, até o sábado, então, dá para reservar o seu ingresso ou adquiri-lo, né? Isso. No domingo, no dia do evento, não vai ter ingresso na portaria, porque tem toda uma logística que tem que preparar o cardápio, tem que saber o número de pessoas para poder preparar o cardápio, quanto vai de massa, quanto vai de carne, enfim, tudo isso necessita, né? Necessita. Claro, isso. Claro. O que mais a senhora gostaria também de acrescentar para divulgar ainda mais esse 18º Encontro Municipal dos Clubes e Mães de Farroupilha, dona Helena? Olha, dizer para as pessoas que ainda estão na dúvida, que ficam pensando, será que vou, será que não vou? Vai, decide, vai e fica um dia com a gente lá, que vai ser bem aproveitado esse dia e que vai ficar na história. Com certeza. E todas as demais integrantes do clube, então, também estarão todas trabalhando, né? Isso. Já está tudo organizado isso? Já. Cada uma tem a sua função de fazer naquele dia. Claro, se caso precisa ajudar num lado que falta no outro, também tem a disponibilidade de... Mas cada uma já tem o seu trabalho, já sabe... Pega no, de manhã cedo, já sabe o que vai fazer no dia. E vocês estão preparadas para ter um dia bastante especial. Vai ser trabalhoso, mas daqui a pouco passa o evento e vocês estarão recordando como foi bom ter recebido os clubes e mães de Farroupilha. Vem caravanas, vem grupos dos mais diferentes locais da nossa cidade, do interior também. Muita alegria, enfim. Tudo isso vai ficar como recordação. Uma depois. Recordação. Eu costumo dizer, às vezes é cansativo, é trabalhoso, mas no final sempre dá certo. Uhum. E tu vai dizer, nós chegamos ali, conseguimos. Valeu a pena. E valeu a pena. Com certeza. Então tá, dona Helena, agradeço pela sua presença aqui nos estúdios da nossa TV Serra, junto com a Márcia, Inês, Bert e Jorge, também divulgando a programação do 18º Encontro Municipal dos Clubes e Mães de Farroupilha. A pedido da Márcia
e eu não tenho como dizer que não, eu vou estar junto também, ainda não consigo dimensionar em função de outras atividades os momentos, mas vamos estar com vocês também colaborando. A TV Serra vai estar lá depois também levando as imagens, fazendo cobertura. Enfim, nós precisamos mostrar essas coisas bonitas que acontecem aqui na nossa comunidade. Parabéns pela atitude arrojada de vocês, mesmo sem experiência, já disseram sim, já se colocaram à disposição para promover esse grande evento. Com certeza o evento já é grande pelo sim que vocês deram. Obrigado. Eu que agradeço. Muito obrigado. Ótimo, obrigado. Agradeço mais uma vez então a dona Helena Bongiorno da Maia, presidente do Clube de Mães Esperança do Amanhã, do bairro América. E também eu quero agradecer a Márcia Inês Berti Jorge, extensionista e chefe do Escritório Municipal da Imater Ascar RS, pela presença aqui no programa Entrevista do Dia. Você que ainda não tem nenhuma atividade para o domingo, eu sei que tem gente que programa as atividades do domingo com muita antecedência, mas tem gente, tipo o Leandro, que programa em cima do laço, na quinta, na sexta, no sábado. Então, quem não se programou ainda, gente, uma ótima oportunidade. Vamos prestigiar o Encontro Municipal dos Clubes e Mães aqui de Farroupilha. É sempre um momento muito especial. Nesse ano, no Centro Comunitário Luterano, aqui na área central da cidade, ao lado do Largo Carlos Fetter, é um salão muito amplo, muito bonito também, que vai permitir uma programação especial. Eu deixo o convite para todos vocês. Ficamos por aqui com a entrevista do dia. Muito obrigado a todos vocês pelo prestígio. Ah, e não desligue a TV, não saia do canal 26 ou do 526. Fique aqui, porque a nossa gente se vê aqui. Até o próximo programa.